está este amor, este only dar o sim. Com tantas voltas que o mundo dá, o amor permitiu que, ao lado de Camila, fosse a sua última parada. Pois só corre atrás do amor quem não entendeu que, na via, só se caminha lado a lado. E você descobriu isso. E, por isso, hoje você tem ao seu lado a nossa querida Camila. Um ano e 9 meses juntos, quase 2. Que presente, que presente. E que presente saber que o amor da sua vida lhe foi apresentada num barzinho. Uma noite que seria despedida,
acabou se tornando uma noite memorável. Houve uma troca de olhar. Que olhar! Um toque de mão. E o primeiro beijo. Será que foi o destino? Afinal, ambos... Ai, gente, vocês são demais. Será que foi destino? Afinal, nenhum dos dois ainda conhecia aquele local. Vocês nunca tinham ido no barzinho, né, neste Oxigênio Bar, e pela primeira vez, ambos ali estavam e se conheceram. E Deus, ele deu um jeitinho, né? Preparou que vocês se conhecessem. E fez daquela noite fria a mais especial de todas. Noite que iria transformar a vida de Camila e de Alessandro. O tempo foi passando, mas o medo e a incerteza, eles existiam ainda no coração da Camila e do Alessandro. Mas... com o passar do tempo, o companheirismo, o carinho, a confiança foi tornando esse sentimento real, puro e verdadeiro. E foi quando a Camila ela fez um convite inesperado para a Alessandra. Foi um convite inesperado, mas foi a resposta mais certa que o Alessandro estava aguardando. Não foi verdade? E a Camila convidou para ir... aonde? Não, gente. Esse convite inesperado foi a ida até Rock in Rio, onde eles aproveitaram... E, a partir daí, tornou incrível... o início da história deste amor. Veio o namoro em outubro de 2017, onde o Alessandro ele preparou com muito carinho um caminho de pétalas, duas taças com um bom vinho, uma boa música e o pedido que ficou marcado para sempre. Em fevereiro de 2018, eles decidiram dividir a vida e viver essa nova história. Enfim, em setembro de 2018, veio o pedido de noivado, veio o casamento. Lá em Ubatuba, regado de muito carinho e ainda com direito à escrita de areia. Olha só que pedido lindo! E hoje aqui estamos, depois de toda essa trajetória, para celebrar e vivenciar esse lindo amor, essa linda história de amor. E neste momento, com muito carinho, eu vou pedir para que o casal fique um de frente para o outro, para que possamos juntos participar e assistir os votos do casal. Eu, Alessandro, prometo ser seu companheiro. Prometo te amar, te respeitar. Prometo te dar tudo de melhor que há de mim. E, principalmente, prometo estar sempre ao seu lado. Todos os dias das nossas vidas. Amo você. Eu, Camila, prometo ser sua companheira. Prometo te amar, te respeitar. Prometo te dar tudo o que há de melhor em mim. E, principalmente,
Prometo estar ao seu lado todos os dias de nossas vidas. Amo você. E neste momento, nós iremos receber as alianças, que são um símbolo deste compromisso. Eu costumo dizer que a aliança, ela é o símbolo da unidade perfeita, pois não tem começo, meio e fim. E assim como o anel de aliança é feito pelo material muito precioso chamado ouro, e que a cada dia torna-se valorizado, que assim seja vossas vidas. Que vocês se amem, se completem e, acima de tudo, que vocês se valorizem. E lembre-se, esse aqui é apenas um símbolo, pois a maior aliança é aquela que Deus colocou no coração de vocês. Camila, recebe essa aliança em sinal do meu amor, do meu respeito, do meu carinho e dedicação a você. Alessandro, receba essa aliança em sinal do meu amor, do meu respeito, do meu carinho e dedicação por você. Sendo assim, com autoridade a mim, concedida como ministra religiosa, eu vos declaro casados. Alessandro, pode beijar a noiva, a sua esposa. Santo bateu.
que é meu hoje é seu. E o fim nem precisa rimar. O nosso santo bateu. O amor da sua vida sou eu. Tudo que é meu hoje é seu. E o fim nem precisa rimar. Música nova do Matheus Cauã. We are kids. Thank you.